Outro dia eu li um artigo de uma revista criticando e questionando a Bíblia. Aliás, eles são cada vez mais frequentes. Por que tanto se preocupam em segui-la e defendê-la? E por que tantos outros se preocupam tanto em destruí-la? Se ela é apenas mais um livro, como tantos outros, por que se preocupar tanto com ela? Você também é daqueles que até acredita que a Bíblia tem bons ensinamentos, mas acha que ela está misturada com lenda? É daqueles que não consegue acreditar em Adão e Eva, na história do dilúvio, onde Noé entra num barco com um monte de animais? O problema é que o Deus que escreveu a Bíblia sabia que ela seria questionada. Por isso ele afirmou, toda a escritura é inspirada por Deus, segundo Timóteo 3,16. Mas como engolir a história de um dilúvio, por exemplo? Bem, que tal parar só um pouco para estudar ciência e história comparadas com a Bíblia? Em Gênesis 6,15 está descrito o tamanho da arca. 150 metros de comprimento, equivalente a 3 piscinas olímpicas, 25 metros de largura e 15 metros de altura, igual a um prédio de 5 andares. Primeira dúvida, com esse tamanho todo, a arca teria condições de navegar? Um estudo foi encomendado a arquitetos da Marinha Americana. O resultado afirma que essas medidas eram bem proporcionais às leis da física para a flutuação e que a arca poderia suportar ventos de 380 km por hora e ondas de 35 metros. O estudo revelou também a capacidade de carga para essas proporções da arca. A sua capacidade era de 500 carretas ou 125 mil ovelhas. Aqui nós temos George Hagopian, um senhor que morou na Turquia, cresceu na Turquia e diz ter visitado a arca. Do lado vocês podem ver a representação desse barco, baseado naquilo que ele viu. Um outro senhor que diz ter visto também a arca, visitado a arca, é Ed Davis. Ao lado você pode ver também a representação daquilo que ele diz ter visto. Baseado na descrição desses dois homens que nunca se encontraram, a arca seria praticamente algo desse tamanho. Ou seja, uma caixa com cerca de 300 côvados de comprimento, 50 de largura e 30 côvados de altura. Pegando o menor côvado que conhecemos, que é o de 44,5, você teria praticamente uma arca com tamanho de 133 metros de comprimento, 22 metros de largura e 13 metros de altura. O que é fascinante na arca é que muitas pessoas falam, não, mas não daria para ter colocado todos os animais lá dentro. Será que não? Vamos comparar um pouquinho o tamanho da arca com o ser humano. Aqui está uma computação gráfica mostrando o tamanho do ser humano em relação à arca. A arca ela tinha praticamente quase 40.500 metros cúbicos. É muito grande. Isso aí se traduziria, por exemplo, num prédio de 67 andares com apartamentos de 200 metros quadrados. Mas mesmo assim as pessoas falam, não, eu sei que é muito espaço, mas, por exemplo, colocar todos os animais lá dentro seria um problema sério. É quando nós não olhamos o contexto todo. Por quê? A arca ela era dividida em 3 pisos, com compartimentos em cada um desses pisos. O que é interessante nisso é que nós temos literalmente 2 pisos da arca abaixo do nível da água. Por que isso é algo importante? O que acontece com 2 pisos abaixo do nível da água? Eles seriam mais frios e escuros. Sendo mais frios e escuros, nós temos uma situação ideal para o contexto de animais. Animais nesses 2 pisos inferiores. Que seriam o quê? Que tipo de animal estaria colocado ali? Quais animais? A resposta é simples. Para aqueles que acham que Noé iria levar um dinossauro de aproximadamente 20 metros de altura, ele levaria um filhote de 50 centímetros. É assim que nós transportamos animais para o cativeiro, animais para o zoológico. Nós transportamos filhotes, ou seja, nós não transportamos animais adultos. Provavelmente o que Noé tinha na arca eram filhotes. Há uma necessidade de uma grande quantidade de filhotes? Não, apenas 2 de cada espécie. Microevolução produziria toda a variedade de espécies dentro das espécies como nós temos hoje. Agora, e essa questão dos animais dentro da arca? Alimentação e tudo mais. 2 pisos abaixo do nível da água, mais frio e escuro. Animais passariam por estágios de hibernação e torpor. Situação ideal para permanecer um grande tempo dentro da arca. Você sabia que o dilúvio não é descrito só na Bíblia e que não são apenas os cristãos que falam do dilúvio? 2 historiadores chamados Dave Belsiger e Charles Sealer acharam mais de 200 civilizações não cristãs que guardam registros orais ou manuscritos de uma grande inundação.
Você não acha no mínimo estranho que tantos povos guardem registros de alguma coisa que não tenha acontecido? É lógico, eu não tenho tempo para falar dos 200, mas vou dar 3 exemplos. Os hindus contam que Manu e outros foram salvos de uma grande inundação dentro de um barco. Manu, percebeu só? Manu, 2 sílabas, igual Noé. Segundo, entre os chineses existe a história de Fa He, também 2 sílabas, com sua esposa, seus 3 filhos e 3 filhas, que foram os únicos sobreviventes de uma inundação. Percebeu? 8 pessoas, como no dilúvio. E finalmente, o último exemplo, os havaianos. Eles contam a história de uma inundação muito grande, onde se salva um homem chamado Nuu. Muito parecido com Noé, hein? Uma questão de fé. Em qual dos dois posicionamentos você gostaria de crer? Palavra final a respeito disto. O grande problema que nós enfrentamos é que muito das escrituras tem sido interpretada à luz da ciência. A pergunta é, quão confiável é a ciência para que nós a utilizemos como base para interpretarmos as escrituras? Esse é o grande desafio. Uma pequena pincelada mostrando como a ciência ainda deixa muito a desejar a nível de interpretação e a nível de evidências.